cê vai ficar bolado. Vendo os preto em ascensão. Fiz meu corre, investimento. E fazer hit é uma opção. Cê vai ficar bolado. Vendo os preto de carrão. Olha o tamanho do cordão. Caralho, eita desgraça. Batalha de estudantes, minha favela ama. Eita caralho, eita desgraça. Uou, uou, uou. Ele caralho, ele caralho. Estudante caralho, caralho. Blum, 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 blum. Da hora, tio. Ei, ei. Mas aí, malandro, eu vou te embater. Não importa o que cê vai falar. No final das contas, eu tô aqui pra fazer aquilo que eu mais sei fazer, que é rima. Cê não sabe o que é isso. Rap é um vício, leva como compromisso. Quando o assunto é hip hop de verdade, salva a vida. Você sabe, cê se mantém omisso. Mano, sem maldade, meu parceiro, suas palavras não é verdade e não cabe. Se você faz isso como se fosse o melhor, imagina o que você não sabe. Porque rima, mano, eu vi que aqui você não tem criatividade. Vim te amassar porque cê não é MC e vim buscar dentro da sua cidade. Porque seus versos tudo paia, suas rimas leva paia. Cê fala que é quebrada dos pimenta com esses versos lá do Bosque Maia. Você sabe que é dois, porque cê faz quatro, rapaz. É que cê não se garante nos dois, só consegue ganhar com alguns versos a mais. Então não me leve a mal, eu faço a rima, cê é um vagabundo. Eu posso fazer dois versos desse vacilão, rima 30 segundos. Rimo 30 segundos mesmo, mano, porque eu vim mostrar minha arte pro povo. Cê manda dois versos, acha que tá abalando. Que você rima, eu rimo topo. Meu parceiro, eles estão me contando. Por enquanto você só apanhando. Cê rima o dobro, que eu fiz dois versos. Cê fez quatro versos, só que isso é verdade. Ele rima o dobro, só que sinceramente não é quantidade, sim de qualidade. Pega a visão, filho, isso que importa. Sua ignorância, eu não atravesso a vez do próximo. Tem humildade, cê tem arrogância. Eu tenho ânsia e a ambição de ganhar essa batalha. O dobro de qualidade é verdade, porque como eu disse, seus versos são paia. Você mesmo que dá falha, tá ligado, mano? Eu chego tranquilo. Cê tá achando que é bom cê só rima dois? Rima o seu dobro pra ganhar de mim. Não, não, Tru, cê não entende que eu sou mais maloqueiro. Meus versos não são paia, cê queima rápido, é um paieiro. Tá entendendo, meu filho? Pega a visão, que eu sou mais ágil. Você é frágil, eu tô inspirado. E quando eu tô, você não é páreo. Não, eu sou páreo sim, porque você mesmo disse que eu sou paieiro. Cê acha que vai me tragar nessa rima? Abaixou a pressão do meu parceiro. Ficou bravo, tá de canto, tá zoado e tá os prantos. Por isso mesmo, seja verdadeiro, mano. Nessa daí nem foi tanto. Vamos ver se dá rala pra ir pro terceiro. Ordem de rimas, quem achou que Zap foi superior, faz muito barulho isso aí. Certo. Diferentemente, quem gostou mais das rimas do Magrão, faz barulho. Entendeu nada, certo? Vamos barulho na mão direto. Uma mão só pra quem curtiu as rimas de Zap. Vou contar até de levanta, vou começar, certo? E temos que... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 21 a mão, sabe, certo? Ah, é uma mão só pra quem curtiu as rimas de Magrão. Conforme eu for contando, vai baixando, certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, é isso, passou. Por 3 mãos, Magrão, 1 a 0, certo? E tudo que vai! Aê, aê! Se não perdeu nada pro rap, nunca vai ganhar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Se não perdeu nada pro rap, nunca vai ganhar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Tudo zoado, sua carona foi embora. O Uber tava te esperando aqui até agora.
porque você é lixo e eu te mando sair fora. Mas quem veio de Uber foi você, filho. Por favor, não seja extremista. Cê, cê me conhece, eu não faz que empresa capitalista. Não sabe o que é isso, por isso que eu rico o seu nome da lista. Sai fora, maluco, sonho é um, vários conquista. Ah, é verdade mesmo, a Uber é capitalista, mas o capitalismo tá no mundo. Por isso mesmo, vários dos irmãos já nem mais vagabundo. Porque trampa na Uber, mesmo sendo terceirizado. E não vem falando um monte, porque cê também veio carregado. Eu vim com bateria, carregado, mas sim de energia. Cê não entende o que é isso? Cê não entende, ô? Cê infarta. Meu rap não é pressão baixa, é pressão alta. Então cê vai morrer porque meu rap tá salgado. Sua pressão é alta e você morre com um infarto. Na sequência cê sabe, mano, que é fato. Num flowzinho da lesma cê morreu e foi pisado. Não. Salgado com cheiro de bosta. Então é só tomar um banho que o sal deve ser crosta. Cê na maldade não é fruta, aí por favor desencosta. Seu rap é original, né? Por favor, mas ninguém gosta. Não é original, é original. Por isso mesmo que já é diferente. Já o seu é sempre igual. Mano, você não usa sua mente. Mano, eu sei que o bagulho cê é um concorrente. Mas nós sai numa largada pra correr. Vai 10 passos à frente. Não, truta, cê não entende que você só tumultua. Eu deixo minha mente parada e prefiro só usar a sua. Cê não sabe o que é isso? Que eu brinco, tiro de giro. Cê é isso mesmo, truta. Nessa fita que eu me inspiro. Sincero, e eu quero a sinceridade de vocês também pra botar no melhor, certo? Por ordem de rimas, quem achou que o Magrão foi superior faz muito barulho. Quem gostou mais das rimas do Zap faz barulho.